Minha mãe. E ela achou que, ela concordou com que meu pai era legal ou ruim, sou eu. Caramba, eu não entendo. Faz força. Ou seja, aquilo que eu falei pra ela, que eu sou puta, é verdade. Mulher adora vagabundo. E aí isso quer dizer que não, mas é fato. Não, daí ela vem com um papo assim, ó. Ah, vai ver, mas tem um detalhe. O vagabundo vai fazer ela feliz. Daqui a pouco vai dar liberdade pra ela, não vai cobrar ela. Ou seja, eles têm justificativa pra tudo, né? Aí onde é que vai deixar que não vai se congelar?